No seu televisor, a TV Galega. E na TV Galega, o programa Mesa de Bar. E na Mesa de Bar, hoje, o Padre Carlos, que veio do Ceará. Nasceu em Canindé. Canindé. Viveu em Capistrano. Em Capistrano. E depois Fortaleza, e de Fortaleza para Blumenau, com estágio em Florianópolis, para virar um pouquinho Manézinho também. Manézinho, né? Também. Passei em Curitiba também antes. É. Né? Curitiba, é. Curitiba é minha cidade natal. Pois é. Enquanto estava na ordem dos jesuítas, aí a minha formação toda foi em Belo Horizonte. Belo Horizonte. As Minas Gerais. Belo. Terra boa. Né? Estive ali uns 6 anos para estudar. E virou atleticano lá ou cruzeirense? Ah, eu fiquei um tempo cruzeirense, fiquei um tempo atleticano. Pois América? Não, América não. Passei só pelo Atlético e pelo Cruzeiro, né? É. E Fortaleza? Fortaleza nunca torci por nenhum não? time, não. Nunca encontrei nem Ceará, nem Fortaleza, nem Ferroviário. Para mim nunca me... Não. Depois eu saí de Fortaleza, tinha 17 anos, então faz muito tempo. Então eu não criei assim uma história. Depois ainda voltei a morar lá um pouco, num colégio da ordem quando eu trabalhava, mas não criei muita liga com a cidade. E Curitiba você ficou muito tempo? Não? Fiquei um ano em Curitiba. É, conheceu o Dom Bernasque lá, não? Não. Conheci o Dom Rafael aqui já. Aqui, né? Já. Eu ali em Curitiba fiquei um ano, morei no Jardim Botânico, depois na Água Verde, né? Ia muito ali no Santuário de Guadalupe, com o Padre Manzotti, né? Ali eu ia bastante, ou na Catedral. Eu aqui lancei aqui o programa do Reinaldo Manzotti. A gente apresentava a missa dele aqui sempre comigo. Olha só. Mas depois eles, porque eles mandavam gravada, né? Depois eles mudaram, começaram a transmitir, a gente não tinha antena parabólica, não tinha como botar aquele prédio lá. Aí você viu, um show que ele fez com o Alok? Ele é... Foi muito, muito legal. Criatividade. E é uma simpatia, né? É uma simpatia. Esse homem é muito simpático. Um dia nós estávamos lá em Curitiba, ia pegar um avião, e a minha mulher viu ele, a minha mulher gostava muito dele. Ele disse, ah, Padre Reinaldo Manzotti. Ele olhou assim, ele fez assim e foi. Ele estava achando que o avião dele já ia sair, né, para não perder o avião. Daqui a pouco ele voltou. Voltou. Precioso, né? Disse, olha, eu estava correndo porque estava com problema. Mas, aí batemos papo com ele, aquela coisa toda. Aí contei que nós passávamos o programa dele aqui na televisão, que agradeceu muito. Fortaleza tem uma grande admiração por ele. Ele faz uns shows ali há muitos anos, assim, que reúne 2 milhões de pessoas. Fecha o aterro da Praia de Iracema, né? Ele tem um alcance muito grande, é um grande comunicador, né? Comunicador. As missas dele ali no Santuário de Guadalupe são. Assim, ele tem a televisão também. É, a igreja projetou uma série de. Que, aliás, uma vez eu disse isso. Eu fui numa reunião aqui com o Dom Orlando Brandes e os padres aqui, quando eu quis fazer a missa aqui na televisão. E tinha padre contra, né? Eu sou totalmente contra. Mas por que você é contra? Porque a missa na televisão é só o celebrante e meia dúzia de funcionários ali e tal. Eu disse, o senhor não conta aquelas pessoas doentes que estão no hospital, aqueles enfermos, aqueles que não podem mais sair de casa, que também têm fome de Deus. Aí eu falei, digo, e tem outra coisa. A nossa igreja tinha o meio de comunicação, que era o sino. Então pegava fogo na casa do João, o padre batia o sino, todo mundo corria para ver o que aconteceu. É, pegou fogo. Ia todo mundo apagar o incêndio lá com balde, aquela coisa toda. Aí vieram os meios modernos de comunicação, as igrejas evangélicas foram para os meios modernos de comunicação, e nós continuamos no sino. Aí o Dom Dourado não falou nada, né? Aí quando nós saímos, o padre Geraldo, que era vivo ainda, o Monsenhor Geraldo, foi me acompanhar até o meu carro. Esse Pimpão, olha, você hoje que foi missionário. Aí eles resolveram fazer. Fizeram durante tempo, mas já vieram falar comigo que nós temos que pagar R$150 cada paróquia, isso é difícil e tal. Eu digo, tá bom, só eu vou botar um aviso, separar a missa, eu vou botar um aviso no ar, que não é uma decisão da televisão e sim das igrejas. Né? Só vou dizer que o Pimpão tirou do ar a missa. Que o Pimpão, aquele bandido, tirou a missa do ar. Não. Malvado. Quem tirou é. Deixa bem claro, né? Que botei um aviso. É, sim. Depois o padre João voltou. Aí o padre João veio fazer, ele mesmo fazia, né? Agora está até fazendo, acho que aí da O padre Catone, Catone também rezava. Catone era excelente. Catone é excelente. Muito bom. O Catone tem um dom para isso, assim, né? Mas aí, cada uma, assim, primeiro era cada semana. Até eu fiz assim, porque eu digo, é interessante que cada semana vem uma paróquia, eram 17, né? Digo, isso dá um rodízio que não cansa nenhum deles. Não cansa nenhum deles. Né? E para nós é bom,
porque o padre vai anunciar lá, olha, domingo nós vamos estar lá, lá na TV Galega, então a pessoa vai ver, quem não assiste. Atualmente não tem mais? Como é que é? Eu não sei, agora não sei, porque eu vendi minha parte, né? Ah, então eu não estou acompanhando, mas o padre João sei que estava fazendo de Indaial. Indaial. Não sei se se está fazendo ainda. Tá, sim, sim. Mas era, primeiro eu tinha colocado o Reginaldo Mazzotti, né? E o Reginaldo foi um sucesso. Sucesso, né? Alcance novo esse homem, né? Isso é bom demais. É, depois eu fazia missa misturada com aquelas perguntas e respostas, entrevista com pessoas ali da igreja, né? Era um programa, na verdade. É um programa. Então o senhor passou um ano em Curitiba, mas não virou nem coxa, nem, não. nem atlético, nem filho. Olha, foi em Curitiba que eu fui a primeira vez a um estádio para assistir uma partida de futebol. É. Era o Vasco e o Curitiba. Uhum. Mas foi a última vez. Lá em cima do mundo. Eu fiquei assustado com aquilo. É. Meu Deus. A virulência dos torcedores é muito grande. Eu não tinha noção, nunca fui. Uhum. Né? Eu estive no Estádio Castelão, em Fortaleza, para assistir a ópera de Verdi. É. Meu Deus, o nome. Verdi, meu Deus. Tá. É. Mas assim, para assistir futebol foi ali, mas nunca mais voltei. Eu achei a ópera foi bom, né? Ah, e sim, o pessoal se comporta. O povo se comporta, né? Pode nem tossir. Foi muito interessante. Uma ópera em pleno Castelão em Fortaleza foi uma experiência muito interessante. Mas o futebol em Curitiba. O pessoal era de Fortaleza mesmo ou era pessoal de fora? De Fortaleza. Fortaleza mesmo. Orquestra, tudo. Orquestra, tudo lá. Olha, uma experiência. Tem cultura. Cultura. E outro estádio, uma experiência bonita em Minas Gerais. Na festa de Corpus Christi, a cada 4 anos, tem a Torcida de Deus, criada pelo falecido cardeal Serafim. Uhum. É outra experiência bonita. Mas futebol em Curitiba não rolou. Não rolou. Nem aqui. Aqui também. Também não dá para ir, né? E assim, eu fico pensando, mas onde eu vou? Em qual estádio eu vou? No SESI? É. Eu nem sei por qual time que eu torço. Não se apega a nada, porque não ganha nada. Blumenau foi campeã com o Olímpico em 49 e em 64. Duas vezes. Duas vezes. Nesse todo longo história da cidade. Né? O Olímpico que ganhou. É. Depois nunca mais. Uma vez foi vice-campeão com o Blumenau, o Sport Clube, né? Sim. Perdeu para o Avaí aqui, no estádio dele mesmo. Perdeu de fazer um gol ali lá no finalzinho, que seria o do título, mas. Era o Vargas, que era centroavante, que tinha vindo do Avaí, acho que estava meio na gaveta, como diz o outro, né? O goleiro caído, ele chutou por cima da trave. Uhum. Mas acontece também, né? Também. O cara fica nervoso, quer fazer, quer estufar a rede e chuta fora, né? Uhum. Mas o senhor já disse que o senhor não é muito futebolista. E igual, outro esporte o senhor gosta, não? Olha, para assistir uma partida, vôlei. Acho que vôlei é um eu também jogo. Gosto de vôlei, porque é limpo, né? Isso. E depois é algo. Tem algo bonito, assim, né? De saques, tem uns movimentos. Sim. Eu me dá mais. Eu acho que o vôlei é bom, você não pode tocar no adversário para tocar nem na rede, né? Não pode nem. Não tem esse. Tirar sarro do adversário, se quiser. Algo mais respeitoso. Tem que virar para lá, né? Para comemorar um ponto. Então. É um jogo. E o VAR, e o tal do VAR, no voleibol acho que foi uma coisa fantástica, porque quantas vezes a bola não saía, não saía e não dava, ou saía e dava. Então aí uma coisa. Agora aquilo precisa ser perfeito. Já no futebol não está mais atrapalhando do que ajudando. E outro esporte que eu admiro, mas que é olímpico, é ginástica rítmica. Ah, eu acho que isso é fantástico, fantástico. É essa coisa da harmonia, da beleza, é uma coisa fantástica. É, isso é realmente. Não tem tanta oportunidade de ver assim, eu não tenho, às vezes, mas é muito específico, né? Eu quando vivia na Europa, sabe que eu gostava muito, tinha muito lá, era aqueles campeonatos de patinação no gelo. Aquilo é muito lindo. Muito lindo. É. Que sabedoria em aprender aquilo e manter assim. Mas, porque tem os russos naquele tempo eram muito bons naquilo, né? Dançavam no gelo. Né? Mas tinha canadense também, americano. Uhum. E mesmo os alemães, né? Teve um casal alemão lá que foi muito tempo campeão mundial também. Tudo. Eram espetáculos bonitos mesmo. É um espetáculo, isso é verdade. Para se admirar mesmo, assim, né? Se encantar. Sobretudo para aprender na televisão, para não estar lá no site, que lá é muito frio. É, pois é. Melhor ver de longe. E natação? O senhor Canendé tem rio?
Tem, mas a maioria do tempo fica seco, né? Seco, Fica né? Então, seco. Não não dá tem, para aprender. não dá para aprender a nadar. E Fortaleza, Tem praia? açude, né? Assim, e tem praia, mas eu sou um sertanejo, então eu nunca tive muito contato com praia, né? Eu sou da outra ponta do. Não aprendeu a Não nadar? aprendi a nadar. Não aprendi. Então toca aqui com os outros. Até gostaria, mas É. tenho medo de afundar. Eu consigo boiar às vezes um pouco, mas nadar, eu quase morri afogado ali na praia também, e aí eu fiquei com Isso dá medo um também, medo, né? quando era guri. Pois é, nós vamos fazer novamente a pausa para rodar os comerciais, e já já a gente volta com o nosso quarto e último bloco do nosso Mesa de Bar de hoje, que tem a participação do Padre Carlos Ronaldo Evangelista da Silva.